Fazenda Santa Anissa, em Amaporã, Paraná. Pessoal, isso não é regra. Dependendo do relevo, isso vai mudar um pouco. Mas eu vou só mostrar uma coisa aqui para vocês terem a noção do que pode ser feito com cerca elétrica. Em questão de distância entre lasca. É uma cerca debaixo de um pivô. Vamos contar aqui na passada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4, 35, 36, 37, 38, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Chegamos aqui na segunda lasca. Uma média aí, meu passo é meio grande, vai dar um pouquinho mais de um metro, mas deu 52 passos. Isso é para vocês poderem saber que com uma cerca boa, uma voltagem alta, você pode abusar da distância entre lasca e vai funcionar e vai dar certo. E é isso aí.